Olá pessoal, aqui quem fala é o Portil e hoje pessoal estamos aqui para derrotar a Empress of Light ou a Imperatriz da Luz, pessoal, como vocês preferirem chamá-la. Eu vou dizer Empress of Light porque esse é o nome dela e ponto final, ok? Mas pronto, é assim, eu estou muito empolgado para esta luta, eu nunca a fiz pessoal, por isso pode ser que corra muito mal ou pode ser que corra muito bem, eu não faço ideia de como vai correr porque como eu já disse, eu não fiz pessoal, como vocês podem ver. Eu estou com a Shroomite Armor, pessoal. Eu consegui mais barras de Chlorophyte e é uma crafting table que o Truffle vende. Foi por isso que nós fizemos a casa do Truffle, porque ele vende esta crafting table aqui, ó, pessoal. Que é o. Como é que se chama? Auto Hammer, que transforma Chlorophyte Bars. Se juntares as Chlorophyte Bars com a Glowing Mushrooms em Shroomite Bars, pessoal. Que é a armadura que eu vou usar para o Moonlord, pessoal. Também tem um item que dá-me munições infinitas, não são as Chlorophyte Bullets, são as Musket Balls, mas para inimigos normais dá jeito, pessoal. E por isso, ok, eu acho mesmo que estou preparado, agora é só dormirmos até que fique de noite, pessoal. Cara, não, pera, enquanto está de dia, eu tenho que fazer uma arena para a Empress of Light, pessoal, e eu acho que eu sei o que vou fazer, ok? Eu vou buscar aqui o resto do meu asfalto. Ah, pois não tenho. Ok. Então o que eu vou fazer, pessoal, é eu vou fazer alguns blocos de asfalto. Eu vou derrotá-la de noite, tá bem? Eu depois vou tentar de dia, mas eu duvido que eu consiga, porque é mesmo muito difícil, pessoal. E pronto, ó. Estou a fazer aqui blocos de asfalto, pessoal. Vai, isto chega. Isto chega. E agora eu vou fazer tipo uma grande. Tipo um grande caminho. Olhem só. Assim. Vou fazer deste lado. E do outro também. Eu não vou estar a contar, pessoal, porque isto não é suposto estar bonito, está bem? Isto é só mesmo para ser funcional. Tipo, eu vou fazer grande cena de asfalto para poder desviar dos ataques dela. E porque eu acho que esta arena também dá, também vai dar jeito quando eu tentar derrotar a Empress of Light de dia, ok? Por isso, já. Ok, eu vou ter que fazer isto bem grande. Essa é a cena. Espera aí, eu vou já pôr tipo aqui uma parede para eu não poder. Tipo, eu tenho medo de fazer a asneira, então tipo, já. Aqui estas abóboras que eu tinha no inventário. E agora é só esperarmos, pessoal, que fique noite. Depois eu vou libertar este Prismatic Lacewing que eu apanhei com a Bugnet. E depois tens que matá-lo. E depois começa a batalha, pessoal. Eu estou mesmo muito empolgado, a sério. Eu acho que vai correr bem, sinceramente. Principalmente por causa do meu tsunami. Disto, esta coisa também vai dar bom jeito. O Razorblade Typhoon. E a Chain Gun é mesmo espetacular também, pessoal. Ah, caso vocês estejam a perguntar-se, eu estou com a armadura de Shroomite, a versão de balas, porque eu acho que para os bosses, tipo a Chain Gun, dá mais jeito do que o arco. Até por causa das Chlorophyte Bullets, que miram mais ou menos automaticamente. Então, já. Eu acho que, a sério, eu acho que isto vai ser mesmo muito bom. Oh, meu Deus. Ah, e as minhas asas estão azuis, por causa que eu pus uma tinta. Elas normalmente são assim, só que eu pus a tinta porque fica muito mais fixe. Ok, agora, pessoal, vamos dormir. Para que fique de noite.
E vamos ao boss. Meu Deus, eu estou tão empolgado, pessoal. Oh, libertei, libertei. Pessoal. Está a gravar, está a gravar. Ok, meu Deus. Começou o boss. Buff. Vou usar chain gun. Oh, meu Deus, já tomei bué dano. Oh, meu Deus. Vem, pessoal, isto é bullet hell, pessoal. São imensos tiros. Aí é bué difícil desviar depois dela. Oh, meu Deus. Sai-me da frente. Sai-me da frente. Não. Não, não, não. Pronto, já tomei mais dano. Tô nervoso, pessoal. Jesus. Com caraças, man. Ok, eu estou a tirar-lhe um bom dano, pessoal, porque eu estou com tipo a melhor armadura que eu posso ter antes do Moon Lord. Mas, pessoal, ah, que medo, man. E ela tira bué vida. Ela tira bué vida, agora imagina em Master. Com caraças. Vamos lá, Chain Gun, não me falhes agora. Oh, meu Deus. Eu tenho que usar heal, meu. Só que eu não quero gastar, eu não quero ficar tipo com o timer. Oh, meu Deus. Ui! Ui! Olhem isto, pessoal. Bullet hell. Bullet hell completamente. Oh, meu Deus. Usa daqui, para, por favor. Não, eu não quero morrer. Eu estou com pouca vida. Porquê? Agora só posso usar daqui um minuto uma healing. Ai, com caraças, com caraças, com caraças, com caraças, com caraças, com caraças, com caraças. Pois eu esqueço-me que eu tenho coisa de desviar, pessoal. Eu tenho bué pouco hábito. Ah, bolas. Mano, eu não vou conseguir derrotá-la durante o dia. Porque eu não consigo desviar, estou a ver, pessoal. Como é que eu vou desviar de todos estes ataques? Demasiada coisa ao mesmo tempo. Meu Deus. Oh, meu Deus. 209 de vida. Oh, não, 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 não. Estou quase. Yes! Yes, consegui. Consegui, pessoal. O que é que ela dropou? Kaleidoscope e Empress of Light Mask. Ok, pessoal. Olha, um whip, pessoal. Fiz. Só que isto aqui é para summon, pessoal. Isto aqui, quando vocês usam um coisinho destes, todos os vossos summons, que são os bichinhos, todos os vossos... imagina, espera aí, deixa-me mostrar. Eu tenho este alienzinho aqui. Quando eu uso o whip num inimigo, esse alien vai focar no inimigo, estão a ver? É mesmo muito bom. Ó, ok, isso aí matou também, né? Mas ainda assim eu acho que dá imenso jeito, imenso dano, quero dizer. Por isso, já. Ok, pessoal. Bora tentar durante o dia, pessoal. Para tentarmos durante o dia. Isto vai ser difícil, pessoal. Mas eu quero tentar, no mínimo. Eu vou usar a Hollowed Armor. Para. Pronto, para poder desviar dos ataques dela. Ok, pessoal, já está quase de dia. Oh, não. Estás a gozar, né? Oh, meu, estás a gozar. Porque é que tinha que vir um eclipse agora, bolas? Ok, pessoal, finalmente acabou a porcaria do eclipse. E agora, pessoal, está quase a ficar... Ah, pois, agora vai ficar de noite. Então, nós vamos ter que dormir agora. Não dá para dormir em eventos, ou seja, eu tive mesmo que esperar, tipo, à séria. Ou seja... E depois o Solar Eclipse é um evento longo, porque ele demora uma noite e um dia. Não, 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 meu, isso é maldade. Isso é maldade com as pessoas, isso é maldade com a humanidade. Então, agora voltamos quando tiver de dia. Ok, pessoal, já está quase dia. E deixem-me só clarificar que é assim, muito provavelmente, literalmente, 100% de chance que eu não vou conseguir. Ok, pessoal, esta parte aqui é mais um teste. Eu tenho três tentativas. E eu vou tentar, se eu morrer eu salto logo para a próxima. Mas realmente, pessoal, eu duvido que eu vá conseguir, porque isto é um desafio bastante difícil, pessoal. Passar em Empress of Light, que é um bullet hell, como eu vos disse, sem tomar dano, é maluquice, ok? Mas pronto, acho que já está de dia, acho que já é considerado dia, 6 da manhã. Mas eu não tenho a certeza, pessoal. Pois vou esperar mais um bocadinho. Pelo amor de Deus, está de dia, ok? Então, o que vocês têm que fazer é libertar uma coisinha. Espera aí. Agora não podem se libertarem todas depois. Ok, pronto. E agora matam-na. E agora de repente aparecem Empress of Light, pessoal, que mata-te com um hit se ela te acertar. Por isso é bom ter cuidado. Meu Deus. Pessoal, oh não, eu não estou com Hollowed Armor. Pá. Pronto, estou com Hollowed Armor, pessoal. Ai, há buffs. Pronto. Oh, e vem que eu estou com uma coisa. Se ela me bater, eu desvio do ataque dela.
mas só uma vez em 30 segundos. 30 em 30 segundos. Oh, vem, vem! Ela acabou de me acertar, mas a minha armadura fez-me desviar do ataque dela, pessoal. Ou seja, eu safei-me mesmo por pouco agora. Oh, meu Deus. Ah, bolas. Ok, vamos tentar outra vez, pessoal. Vamos tentar outra vez. O problema é eu estar sem buffs, bastante fácil, pessoal. Vamos tentar outra vez. Vá. Eu não sei se eu vou conseguir, pessoal. Tipo, outra vez. O mais provável é que não. Mas... eu acho que ainda assim vale a pena tentar. Calma. Calma, agora... ai, eu libertei duas sem caramba, não sou mesmo burro. Ok, então só tenho mais esta tentativa, pessoal. Oh, meu Deus. Oh, meu Deus, meu Deus. Mas eu da outra vez até que lhe tirei um bocado de vida. Foi muito... foi pouco, desculpa, pessoal. Não, não tirei quase nada. Não, mas eu não sei porque agora estou bem motivado para continuar a tentar isto, tipo, mesmo à séria. Como é que eu perdi esta vida? Ai, ai, porque eu revivi. Oh, bolas. E ah, pessoal, eu não consigo, ok? É impossível, completamente. Não vale a pena. Por isso, pessoal, vamos agora para o Lunatic Cultist, pessoal. Assim. Ok, pessoal, tenho espaço suficiente no inventário para esta batalha. Vamos lá. O Cultist, assim, quando eu derrotar o Cultist, vão aparecer 3, 4 na realidade. Celestial Pillars, que são tipo uns pilares pelo mundo, pessoal. Essas Celestial Pillars, depois de eu derrotá-las todas, um minuto depois aparece o Moon Lord. E o Moon Lord vai ser o próximo episódio, ok? Vamos lá. Vou matar os Cultists aqui. Buff. Vamos lá, pessoal. Eu estou mesmo muito empolgado, a sério. Vá, Cultist. Vamos lá, Cultist. Ai, podia ter ficado lá e dado mais dano, mas pronto. Ok. Pessoal, a batalha do Cultist. Ele vai depois aparecer uns gajos multiplicados, pessoal. E tu tens que acertar no verdadeiro. Se tu acertas nos multiplicados, cada vez aparecem mais multiplicados e a batalha fica ainda mais difícil. Então, ok. Cultist. Vamos lá, Cultist. Oh, vem, agora aparecem bué que são multiplicados. E há alguns que são fake, pessoal. Tu tens que acertar no certo e depois eu paro de fazer isso. Senão cada vez aparecem mais fakes e fica mais difícil de acertar e depois os fakes depois também mandam mais ataques, pessoal. É grande confusão, a sério. É preciso ter muito cuidado com estas coisas. Ok, vamos lá. Estou quase a conseguir. Eu vou conseguir, pessoal. Vou conseguir. Ali é o verdadeiro. Boa. Acertei no verdadeiro, pessoal. Primeira vez que eu fiz isto, eu acertei tipo um trilhão de falsos, pessoal. Mas nós conseguimos na mesma. Nós tínhamos uma arena melhor, mas ainda assim. Pessoal, para saber qual é que é o verdadeiro, é que os falsos têm algumas diferenças, tipo uns olhos um bocadinho diferentes, é uma coisa assim. Boa, acertei no verdadeiro, pessoal. Então já está com pouquíssima vida, pessoal. E ah, nós vamos conseguir. O Cultist não é um problema, a sério. Juro, pessoal, o Cultist não é um problema. O Cultist é fácil. Pois o problema é as Celestial Pillars, que acabou de aparecer uma ao meu lado, olha só que fiz. E também conseguir este Ancient Manipulator, que deixa de fazer as novas armas de endgame, pessoal. Eu não sei que pillar é esta, é a Nebula, pessoal. A Nebula acho que é dos mágicos. Depois há outra que é a Nebula Solar. Nebula Solar Vortex. Nebula, Solar, Vortex... Ok, pessoal, eu já vejo, ok? Mas há uma pillar para cada uma das classes, pessoal. Eu sou horrível com nomes, ok? E para este escudo da pillar sair e poderes atacá-la, tens que matar no modo normal 100 monstros e no expert são 150. No master acho que também são 150, mas não tenho certeza. Por isso, enquanto não matarmos esses inimigos todos, a pillar não vai ficar livre para nós a podermos atacar, pessoal. Depois, cada uma das pillars troca fragmentos, podem ser utilizados para fazer itens de cada classe. E pessoal, imagina que eu sou o ranged, não é? Depois eu posso usar os outros fragmentos todos para fazer mais fragmentos de ranged, não só os outros. O quê? Como é que eu fiquei sem bolas? Oh meu Deus, pessoal, eu fiquei sem bolas. Oh, não há problema morrerem aqui. Se morrerem é na boa, ok? O que importa é... matarem a pillars. Se vocês morrerem é simplesmente voltarem para o mesmo sítio, não há problema. Por isso é na boa, a sério, não fiquem preocupados com isso. Pois, eu ainda tenho que conseguir mais uma Endurance Potion e Iron Skin, pessoal. São as únicas duas que eu tenho que ter, porque eu já estou com todas as necessárias, pessoal.
Ai, da frente. Pronto, boa. Vamos lá. Pessoal, esta chaingun é espetacular. Tipo, mesmo espetacular, a sério. Tipo, a melhor arma de range até agora que eu usei, a sério. Vamos lá. Ok, eu acho que se calhar a pila já não tem. Ainda tem o escudo, pessoal. Ainda tem o escudo. Ainda tem o escudo. Então. Ainda tem o escudo, meu Deus. Então temos que matar ainda mais inimigos, pessoal. Ah! Primeiro aparece a vida do escudo. Depois aparece a da Pillar. Eu achei que a barrinha estava azul. Porque era só mesmo para ficar giro, pessoal. Oh, que fixe! Não, esta cena das barras de vida, meu, melhoraram tanto o jogo, meu. Está muito fixe. Bola, já me fui. Mas não há problema, pessoal. Não se preocupem. Que a vida continua igual. Pelo menos continuava, pessoal. Por isso espero que continue, né? E pronto, então agora são a Vortex, Solar, Nebula e Stardust Pillar, pessoal. A Solar é a de melee, Vortex é a de ranged, a Nebula é a Magic e a Stardust é a dos Summoners, pessoal. A sério, eu estou muito empolgado para isto, meu. Ah, eu consegui uma Hollowed Key, eu podia ter abrido. Ok, tanto faz. Vamos lá logo à coisinha que nós precisamos, pessoal. À Nebula, vamos acabar logo com ela. Porque, meu, é mesmo assim a vida. Vamos acabar logo com ela. Fiquem felizes, a vida não volta, pessoal. Então é só matarmos mais, tipo, alguns inimigos e já está, pessoal. Temos este assunto completamente resolvido. Depois é só atacar a Pilar mesmo em si, pessoal. E já está. É, elas têm pouca vida, por isso espera boa. Ok, vai lá, vai lá, vai lá, vai lá. Tô quase. Ok, pronto. Já não há escudo, pessoal. Agora é disparar na Pillar. Bem de boas, disparar na Pillar. Oh, meu Deus. Não, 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 não. Não, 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 não. Ok. Vamos lá. Só espero não morrer agora. Ok, este mount dá imenso jeito, meu. E depois, pessoal, antes de derrotar a última Pillar, fazemos as nossas preparações para o Moonlord, que eu vou mostrar no próximo episódio. No próximo episódio, derrotamos a última Pillar, que é a vossa escolha. Não há, tipo, uma ordem de Pillars. É a vossa escolha. Vocês podem derrotar a Solar primeiro, se quiserem, tanto faz, pessoal. Mas eu recomendo que derrotem, tipo, a pillar específica da vossa classe primeiro, porque assim não precisam, tipo, estar a... Por exemplo, imagina, se eu tivesse derrotado agora a Vortex, eu tinha as armas de Vortex e tinha uma vantagem sobre as outras pillars, estão a ver? Ok, vamos lá. Vortex Pillar, vamos lá. Olha aí, já cheguei à área. Já cheguei à área. Agora é. Ok, boa. Temos que matar agora os inimigos todos. E se eu morrer, eu spawno ali ao lado. Isso é que dá bom jeito. E depois, eu com os fragmentos que a Pillar dropa, faço uma das armas. Pode ser o Vortex Beater ou o Phantasm. Que são. O Phantasm é um arco e o Vortex Beater é um, tipo uma arma, pessoal. Uma pistola. Pistola nada. Eu não tenho a certeza se é uma shotgun ou se é tipo uma chaingun. Estão a ver? Se é tipo uma metralhadora ou uma shotgun, mas descobrimos quando fizermos, pessoal. Mas de qualquer forma eu vou fazer, se eu só puder fazer um, depende da minha sorte, se eu só puder fazer um, eu vou fazer a Vortex, não, o Vortex Beater, pessoal, porque eu, oh bolas, é um debuff, pessoal, porque eu agora estou com a arma de Shroomite, a versão de pistolas, pessoal, e eu prefiro usar armas do que arcos, pessoal. Tipo, eu agora estou mais habituado até à chaingun, por isso, IPA. Por isso, se eu só puder fazer um, eu vou fazer mesmo o Vortex Beater. Eu acho que é o melhor. E porque se eu não fizer o Vortex Beater, depois eu vou ter que fazer o outro capacete da Shroomite Armor, que para mim não é muito agradável estar agora. Não me está a apetecer agora, tipo, conseguir mais Shroomite. E além disso, eu gosto de usar armas, estão a ver? Eu gosto mesmo de usar armas assim. Eu prefiro do que usar arcos, por causa, principalmente por causa das Chlorophyte Bullets. Essa é tipo a única razão para eu preferir armas, pessoal. Porque literalmente eu não preciso mirar mais e é muito mais calmo e acabo por tirar mais dano. Se eu tivesse aqui um medidor de dano, pessoal, o DPS Meter, aí eu conseguia mostrar isso direito, pessoal, era muito fixe. Ok. A Pillar está quase a morrer, pessoal. Já só falta muito, muito pouquinho. Quer dizer, o escudo. Depois eu tenho que atacar a Pillar, né? Quando tiver o escudo, pessoal, esqueçam os inimigos. Quando não tiver o escudo, quero dizer. E foquem só na Pillar, pessoal. Oh, meu Deus. Já gastei um stack todo de munições. Oh, meu Deus, eu vou precisar de fazer muitas munições. Mas é na boa. É assim a vida. Ok. Já não há escudo.
Agora, peraí, se eu usar Holy Arrows, o que acontece? Ui! Ui! Com carambolas, pessoal. Pronto, já se foi. Agora é só apanhar os fragmentos, pessoal. Ui, eu acho que consegui. 23, 23. Oh, meu Deus, morri. Ok, não faz diferença, pessoal, que eu apanhei os fragmentos todos. Agora, vamos ver se é suficiente. Ok, apareceu logo a primeira mensagem ali em baixo, pessoal. Significa, tipo, depois vão aparecendo as mensagens. E cada uma delas, tipo, ah, agora apareceu. Your mind goes numb. Que significa, tipo, tu estás a ficar decente mental. E agora, ok, eu não sei se eu posso fazer os dois. 18, 18. Eu tenho 23, não. Só posso fazer um. Então, Vortex Beater. Ok. É isso que eu vou fazer, pessoal. Vamos lá. Deixa-me testar o Vortex Beater. Oh, meu Deus do céu, é bué fixe. É bué da fixe o Vortex Beater. Oh, my God. Oh, my God, pessoal, eu estou bué. Oh, que fixe, man. Ok, vamos à nébula, pessoal. Vamos à nébula. Oh, meu Deus, caíram os meus fones. Vamos à nébula, pessoal, que é que está mais perto de nós. Porque não me apetece ir longe só para... Não, não é a nébula, esquece. É a Stardust, pessoal, que é que está mais perto de nós. Sim, meu Deus, pessoal. Olha o dano. 79 range damage a comparar com 49, que era o que eu tinha antes, pessoal. É muito forte, pessoal. É muito forte mesmo. Ok, estes gajos aqui, meu, comam as minhas balas, comam. Estes gajos aqui não têm uma chance. Estes gajos aqui não têm chance contra mim, meu. Estes gajos aqui não têm uma única chance, meu. 79 range damage. As armas de melee depois dão mais dano, tipo 120 e tal. Mas isso é por causa que é uma arma de melee e não dispara tão rápido quanto isto, né, pessoal? Mas tipo, por isso não fiquei a pensar que melee é melhor. Porque o número não é a única coisa que importa. Apesar de que eu também pensava isso. Tipo, não sei o que é essa. Deve ser 29, é melhor. Mas não necessariamente. Tipo, há armas que dão muito mais dano, mas são muito mais lentas. Por isso acabam por dar mais danos, menos dano por segundo, pessoal. Que é o DPS que diz. Ou seja, quanto mais DPS, que é damage per second, dano por segundo, é a melhor arma, pessoal. Quanto mais DPS, melhor. Tipo isso. Oh, meu Deus. Mano, isto é delicioso de usar. Isto é delicioso de usar, pessoal. Oh, olha que delícia. Olha que delícia, meu. Isto é delicioso, completamente. Delicioso. Oh, meu. É suculento, mano. E depois vamos à próxima pilar, pessoal. Puto, olha para esta bosta, mano. Anda cá. Opa isto. E faz um somzinho, faz tipo um bum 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 bum. É mesmo fixe, né? Oh my God. Não! Não há problema. Faz parte morrer nas pilas, pessoal, a sério. É assim, se vocês quiserem passar sem morrer, usem buffs. Mas eu, pessoal, eu sou tipo... Eu odeio pescar. Tipo, é um problema mesmo sério. É porque pescar, pessoal... Quanto mais vocês pescarem, mais pessoas vocês vão ter. Por isso, se eu gostasse de pescar era bom para mim, mas eu não gosto, pessoal, por isso não vale a pena, ninguém vai insistir e ninguém vai me fazer pescar na vida. Só se for mesmo necessário. Por exemplo, para ter as pessoas que eu tenho agora, meu Deus, para ter as pessoas que eu tenho agora, eu tive que pescar, pessoal, e pronto, é na boa. Quer dizer, só para a Life Force e para a Endurance, que eu tinha antes e agora já não tenho. E para o Wrath, só que as minhas Wrath Potions já acabaram há imenso tempo, que são feitas com Ebon Koi, pessoal, que é o peixe da corrupção. Eu vou usá-las contra o Moon Lord, porque são boas. Dou-te mais 10% de dano. Eu se calhar até devia ter usado isso contra a Empress of Light. Mas tipo, não me estava a apetecer tipo agora ter que esperar que ficasse noite para fazer a porcaria do coisinho, estão a ver? Mais valia literalmente tipo, fazer o Moon Lord e depois tratar da Empress of Light durante o dia. Até porque a Terra Prisma é boa, pessoal, mas como eu não sou Summoner também não ia ser tão útil assim. Quer dizer, ia ser muito útil. Mas tanto me faz, meu, não me apetece, ok? Porque, eu odeio farmar no Terraria. Ok, boa, boa. O escudo já não há escudo. Bolas, eu vou ter que fazer mais munições. Isso é um problema, mas pronto, era boa. Uma munição, quer dizer, estas munições deram para um bocadinho de uma pilar. Tipo, metade de uma pilar, foi aquela outra, a nébula. E duas pilares, então, é suficiente. É só fazer mais dois packs e é na boa. Pronto, ok. Stardust Fragments, pessoal, que... Eu não sei se eu junto para fazer o Phantasm, pessoal, não, acho que não. Mas depois quando eu juntar com o... Como é que era? Com o... com o... com os Solar Fragments e com os Nebula Fragments. Se eu juntar com os... Nebula Fragments, com os Solar Fragments e...
E há, é isso, pessoal. Eu posso fazer depois tipo o Phantasm, por isso há. Ok, agora vamos à nossa penúltima pillar. E a pillar a seguir, nós só podemos derrotar quando estivermos prontos para o Moon Lord. E essa preparação eu vou fazer no próximo episódio, ok? Vou fazer tipo uma arena. Eu ainda vou pesquisar um bocado também, tipo, pronto, para saber o que devo fazer, não é? Porque eu não quero estar a repetir as coisas. Quer dizer, eu quero, porque eu depois vou precisar de mais fragmentos. Mas ainda assim, pessoal, se eu quiser ter a Zenith e essas coisas, eu vou precisar derrotar o Moon Lord várias vezes. Mas, ok, vamos lá. Eu vou pôr este banner aqui só porque é uma cena tipo de uma das pillars, porque senão eu não punha. Ok, pessoal, já temos estes dois fragmentos agora. Vamos fazer aqui mais Chlorophyte Bullets. Eu espero ter suficiente, por amor de Jesus. Eu tenho suficiente. Mas se eu quiser depois ter mais para o Moon Lord, eu vou ter que craftar. Eu vou ter que, quer dizer, e minerar mais Chlorophyte. Mas minerar Chlorophyte não é difícil, por isso é de boa. É de boas, é tipo isso. Ok, vamos lá voltar para a pila que eu estou a derrotar. E depois, pessoal, eu acho que nem vou precisar de craftar mais munições, porque eu já estou com boas. Acho que estas aqui são suficientes para o Moon Lord. Olha o dano! Olha o dano! Olha o dano que esse estúpido me deu, pessoal. Vocês viram o dano? Oh my god, oh my god. Mano, essas cobronas são um problema. A Solar Pillar é a pior coisa, pessoal. Eu acho que eu até vou trazer uma cama para pôr um spawn. Ok, pronto, Eu vou precisar de uma cama para pôr o spawn, porque isto não é e nunca foi fácil, ok? Boa, posso usar uma healing. Boa, já usei. Eu nem sequer tinha reparado que não fez um barulho. Eu estou habituado a ouvir um bloop. Não sei se eles tiraram ou se eu não ouvi, mas... Ok, oh meu Deus. Vá lá. Solar Pillar. Não! Minhocona, mantei-te longe. Mantei-te longe, minhoca! Pronto. Só a sério, eu odeio minhocas na vida real. E odeio-as no jogo também, meu. Com caraças, mano. Agora nem sequer foi a minhocona. Foi... Ok, se calhar desta vez isto pode funcionar, porque assim nós já lhe tiramos bastante vida. Não, sério, a vida não voltar atrás é a melhor coisa do mundo, mas isso não torna tipo não difícil, simplesmente torna possível, ok? Porque assim, dá para fazer sem morrer, mas é mesmo muito complicado, a sério. E não vale a pena, meu. Qual é o problema de morrer? O único problema de morrer é esta chatice de ter que estar a voltar para o lugar e essas tretas. Mas pronto, é na boa, a sério. Eu aguento. Ok, vai. Pelo amor de Deus, não sei. Sai, minhoca, não! Ok, estou a ouvir. Isso é bom. A minhoca mete-me ganda, não. Sai. Ok, boa. Pessoal, o escudo já está quase, minhocona, sai. Boa. Pronto. Tudo controlado. A minhocona está bem. Isso é bom. Jesus Christ, que raiva, que nervoso. Ok. Minhoca, não. Boa. Só a sério, se vocês forem ranged, o meu truque é dispararem tipo para a minhoca, porque não dá para disparar nela, pessoal. Ela só toma dano tipo numa bolinha vermelha que ela tem no rabo. Então é preciso tipo apontar. Tipo, para o meio de... A sério, não? Eu não sei explicar, é só... Ali. Ok, agora pronto. Ok. Tá quase, pessoal. Não. Eu não quero morrer. Não apetece estar a voltar para aqui. Então eu vou só ir para cima, esperar que o tempo da minha healing potion acabe. Pronto, estou no espaço, pessoal. Nada pode correr mal no espaço, pois não? Espero que não. O quê? O estúpido seguiu-me. Estúpido seguiu-me, sim, é na boa. Eu não. O estúpido seguiu-me. Oh, ok. Ok, pessoal. Bora lá. Agora, pessoal, vamos tirar o escudo e, por amor de Deus, que nós consigamos derrotá-la agora, meu. A sério. Não me apetece voltar. A sério, pessoal. Eu sou tão preguiçoso.
Só que eu não chego aos pés do GGM, mas pronto, pessoal, eu sou muito preguiçoso. A sério. Oh não. Boa. Já se foi o escudo, pessoal, já se foi o escudo. Ok? Não, Miocona, agora não me estragues um momento de glória. Meu Deus, eu tenho problemas de fala. Agora não me estragues um momento de glória. Porque agora vamos finalmente derrotar a Solar Pillar. Vá lá. Pronto, boa. Linda menina. Meu já não és uma linda menina, tu és uma má menina. Uma muito má menina, porque agora eu vou ter que voltar só para apanhar os fragmentos. Como é que tu te sentes? Oh. Ok, pronto. Ok, pessoal, é assim. Eu vou apanhar os fragmentos e vamos acabar o vídeo por aqui, porque no próximo episódio fazemos as preparações para o Moon Lord, derrotamos a Nebula Pillar e depois vamos morrer, ok? Então, é isso, pessoal. Eu espero que vocês tenham gostado deste episódio. Foi um bocadinho louco, eu sei. Eu sou um bocadinho louco. Eu espero que vocês tenham gostado. A sério, se gostaram, não se esqueçam, por amor de Deus, do vosso like, tipo, ajuda bué. E compartilhem esta série com os vossos amigos, se vocês gostam desta série, porque, tipo, esta série, tipo, eu sei que nós passamos 2 meses sem postar, mas ainda assim, pessoal, eu gostava que esta série, tipo, tivesse um bocadinho mais, que fosse um bocadinho mais reconhecida, estão a ver, tipo, pelo menos, sei lá, umas 20 views em cada vídeo. Meu, com 20 views eu já ficava todo feliz, a sério, eu não estou a gozar. 20 views para mim era tipo, 20 views, pessoal, yay! Então, se vocês conseguirem compartilhar, dava muito jeito, pessoal, deixava-me muito feliz. E é isso, ok, é isso. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, não esqueçam do vosso like. E fui!